cintos e vamos lá pro game. Nosso primeiro mapa, Bermuda Cabelão. Vamos nessa. Talvez eu não tenha visto. O chat vai saber. Chat, tem aqui no Brasil essa daí ou não? Ou não tem? É só realmente Latam. Fala pra gente aí. Essa do porquinho tem. Tem tudo quanto é lugar. Essa, né? Essa tem. Essa aí tem. Essa aí tem. Olha o Sebas. Aí vamos embora com eles, meus amigos. Aqui, Sebas, jogadores todos da All Glory. Eles que precisam desesperadamente de pontuação, tá, pessoal? Eles estão num posicionamento muito ruim na tabela, tentando hoje vir pra cima. Então vamos nessa. Acertou o primeiro. Coloca o primeiro jogador no chão. Fez ali o seu papel, enquanto tem Loud trocando também com Osaka. Olha o Sebas, jogador vai pra cima da R7, Movistar tentando se segurar por aqui, só que perde mais um player. All Glory agora na vantagem, vantagem enorme inclusive, com 3 eliminações, 2 nas mãos do Sebas, vem pra cima dele. Rax vai tentar segurar, difícil pra ele. Verito completa, só falta mais um único jogador aqui em mil e fim de papo, meu amigo, e fim de papo. E aí, o que será que arruma o jogador? Conseguiu sair, Cabelo, foi embora, tem um vivo ainda. Conseguiu salvar no limite ali. A Rainbow Seven tem o último jogador pra tentar fazer essa recuperação, mas a All Glory consegue. E aí, Cabelão, mas Magic tendo um desempenho muito abaixo do desempenho que eles têm. Tá sofrendo demais, cara. Tá sofrendo demais, não tá conseguindo impor o seu jogo. Eles fizeram algumas recuperações, mas infelizmente vem ali tomando pressão de muitas equipes. Inclusive, a Loud foi uma delas, né? Que acabou cruzando ali na reta da Magic Squad e acabou levando a melhor. Aparentemente, Magic Squad ainda segue no jogo, tentando fazer essa recuperação. E olha só, a All Glory em trocação direta. Já foi também, Osaka já subiu o top 9 pros caras. 7 kills aí pra All Glory. E galera, a gente tem estado também que acompanhar as brigas, tá? Mas se não tem lá, não tem como. Não tem como, tá bom? Olha aí, INTZ matando, ó. E INTZ matando muito. Mas é isso. 27 jogadores. A YM caiu naquela briga e ninguém sabe o que rolou. Aqui, Verito. Meu Deus. Vambora. Verito. Chinês. Jogadores aqui todos Amazon Creep. 7 eliminações pros caras. E tem uma galera voltando pro jogo também. Cabelo do céu. O final vai ser legal. Vai ser sinistro agora, Carlão. Top 7 liberado, próxima sempre atualizada e é no full aberto. Vai forçar muito o uso de recurso. Amazon Crypt já com 7 abates e NTZ por aqui, bem centralizado. O problema é que vai tomar pressão de tudo quanto é lado. De olho neles, Carlão. Vambora. Aí, Romeu, tem Tatu colocando o Gearfox no chão, começa a briga. Primeiro jogador já foi, tentou usar ali de pezinho seu companheiro, mas ficou exposto. Vodka naquele enfrentamento, Yato vacilando ali no chão, Yato. Uma briga rolando, Yato falando, essa paisagem é tão bonita. Oi, Yata, aí não, pô. E a paradinha ali, não entendi nada. Tem aqui Nick, jogadores atingindo só de dia, já são 8 eliminações da conta. Vem pra cima. Enquanto a Amazon Creeps com 7 kills também. Chinês, coloca o Chuck no solo. 9 eliminações pra Amazon Creeps. E tem Guaxa sozinho, tá? O último jogador da Team Solid. Sozinho, abandonado. O único player agora tenta fazer a diferença, só que já são 9 eliminações. Mais um gelo feito e é o último dele. Vai ter que jogar tudo agora. Guaxa, é contigo, garoto, já subiu. Team Solid é top 6. A YM com 8 eliminações, são 15, 14 jogadores agora. O chinês também tá sozinho. Vem nas granadinhas, olha, o chinês vai ser eliminado, né? Eliminado pelo Gob ainda. Roubou a kill no último lance, no último segundo. Alpha 34 com várias eliminações e tem Loud ainda permanecendo no jogo, Cabelão. Com certeza, e dessa vez tomando pressão ali da All Glory, que vem chegando dando pressão em cima da equipe da Loud. Tem jogador ali da MG descendo também, Loud com 2 jogadores no chão, o Drax já volta. Já voltou, vamos nessa. Olha o Lost, aí o Lost vem pra cima. Rony acerta o Flock também. Lost tá por aqui, vem tentando achar o caminho pra garantir kill. Garante, já são 9 eliminações pra Loud. Mais um gelo feito. Jogador se protege, tomou nas costas também, tem que estar atento. Tem gente pra todo lado, meu amigo. Sem vacilo, tá? Sem vacilo. Dark arriscou aquela primeira granadinha. Vem com o Rosiva, o Kawan. Vem tentando ali bater, strafe. Mas só bateu, o strafe meio demorado do Kawan ali, ó. Agora sim, é pra destruir o gelo do inimigo, pra espotar os jogadores, colocar ali todo mundo no aberto. Kawan arriscou a primeira. Jogador vem avançando naquele gelo por gelo, cover por cover. Kawan se protege ainda. Tomou bala do outro lado. É um top 4 ainda em aberto, meus amigos. Então vamos nessa. Kawan vai ter que fazer a diferença. Sebas acerta o Kawan. Tem carga extra que dói demais. Dark acerta o Kawan também ali, ó. Coloca mais um jogador no chão. Drax já foi. Tem a Loud caindo no top 4. A MG com 13 eliminações, os caras vêm forte, muito forte pra esse finalzinho, Cabelão. Vem forte demais e pode vir trazer o primeiro boiazão. Vamos acompanhando. Galera da Alpha 34 ainda segue sobrevivendo e tem também a All Glory pela negativa. Carlão, estourou!
É isso, vamos lá, meu amigo. Tem Sebas colocando o Chris primeiro no chão. O Rony na própria mina, não, Rony. Não é assim, garoto. Rony acaba caindo com a própria mina. Faculta por aqui, vem de carga extra. Pertinho, pertinho, pertinho. Tem que estar muito, mas muito próximo pra fazer a diferença. Guab recupera a vida, coloca pra 230 mais uma vez. Então voltou pro jogo. Tá no game. Olha o Facu, arriscou a primeira. O primeiro strafe, aquela bala no peitão que dói demais, meus amigos. Incomoda. Incomoda, Facu arriscou de novo. Tem aquela granada congelante pra incomodar o inimigo. Vem tentando ainda. Gelo na frente dele, já não existe mais inimigo também não. Só que ainda falta mais um. Seba sozinho, o último jogador da squad. Faz o que agora, garoto? Pra cima dele, marca. Boia! Dessa vez, nova terra, cabelão. É isso, vamos que vamos, Carlão. Segundo mapa do confronto. Ai, medo, medo, medo. Vambora, gente. Aí, os jogadores aqui da Magic Squad, tem o Drax também. Vem pra cima, aqui o Lost destruindo o drone. Já não tem mais drone nenhum. Vamos lá, vamos ver quem faz a diferença aqui. Vamos ver quem ganha essa briga. Box, enquanto tem mais briga acontecendo pelo mapa, o Bard acaba caindo, tem Panic também já tentando sair dessa confusão. Ao Glory, que acabou de vir de uma boa partida, começa em maus lençóis, sem vacilo. Não pode vacilar, garoto. Vambora. Nossa, que balaço do Verito. Verito acerta também Lauta, coloca ele no solo, fez a parte dele. Ao Glory aí com duas eliminações e dois jogadores ainda em pé. O Bardo volta pro jogo, então são três. E a briga lá começa, tá? Cauã acerta o Bops, coloca o primeiro no chão também. Só que algumas brigas acontecendo pelo mapa. Aqui Verito. Verito parece que vem pra cima, agora sim, descarrega pra cima do Panic. Jogador acertado, vai conseguir a finalização por aqui. É a terceira kill dos caras. Ao Glory muito bem por aqui. E lá tem, ó, Loud garantindo kills pra cima da Magic Squad. Trocação insana acontecendo. Agora sim, vambora. Meus amigos, MT7 meio sozinho aqui, meio isolado nessa briga. MT7 no chão também, calma completa, vai subir, já foi. É a quarta eliminação da Loud. Quatro kills pra eles, cabelo, não deu bom aí pra Magic Squad. É, e a Loud começa muito, mas muito bem, dominando ali a altura de universidade, botando a galera da Magic Squad pra correr. Carlão, por enquanto não foram eliminados, mas agora a Magic Squad tem uma dura missão de fazer a recuperação por aqui. E NTZ em trocação, capitalizando aí o seu terceiro abate, dessa vez em cima da 19 Esports, Carlão. Vamos lá, ó, temos aqui os jogadores aí da... Essa segunda queda foi muito positiva. E o Lucas tá no chat ainda falando assim, ó, ninguém tá botando fé que meu tio jogava, mas logo, logo ele tá de volta. Ô, Lucas, quem que é seu tio, mano? Quem que é seu tio que joga? Fala aí pra gente, tá? Fala aí quem que é seu tio que joga. Eu quero muito saber agora. Fala o nick do teu tio aí. A gente vai ver, então, quem que é seu tio. Fala o nick. Meteu louco também, né? Meteu louco. Aí o nick do meu tio é meu tio. Ah, tá de sacanagem. Para. Vambora, aqui tem briga. GeForce. Aí eles com quatro eliminações. Nossa, GeForce. Acerta o Sentinel, coloca o primeiro no chão. Vem pra cima, só que toma também do Panic. Tem jogador do solo, o Rodeu já subiu. 8 kills pra YM. Eles com três jogadores, Panic acerta mais um. Tem GeForce do solo. A vantagem é toda deles, gente. E lá, o que aconteceu? Ninguém sabe. Ai, que loucura. E aí, a YM ganhou, cabelo. Não. É isso. Quer saber o que aconteceu no final? Problema seu. É isso. Caramba, gente, eu queria saber o que aconteceu. Ai, Deus. Vambora, gente, vambora. Olha o Yato. A Yato chegou por aqui. Vambora, e agora acho que vai. Vamos nessa. Yato, nossa. Primeira balinha pra cima do Flock. Coloca o primeiro no chão, fez a parte dele. Olha o Yato. Finaliza por aqueles com dois jogadores. Gelo feito, se protege, não pode vacilar. Lá do outro lado são jogadores AMG, que acabaram de vir de um buia também monumental. Os caras querendo de novo encaixar o game. Só que tem pela frente Alpha 34, que também vem muito bem. E o Goab tem um lança, tá? Aquele lança que muda jogo. Yato, tem mais trocações acontecendo ali no nosso mapa. E o Yato vem pra cima. Vambora com ele. Dá aquela respirada. Pensa o próximo passe aqui, Goab. Goab já se afastando. Yato também mudou de posição. Cabelo, decidiram abandonar. Foram inteligentes, inclusive. E a Loud vem chegando agora, só que tá tomando pressão da YM, que consegue capitalizar dois abates. Só tem o Lost e o Thanos. Dois jogadores apenas pela Loud, Carlão.
Dois jogadores apenas enquanto aqui é R7. Com Rax, Juan, Molina. Vemos aí jogadores ao Zaka. Eles com 8 eliminações. Estão ali, ó. Com 4 eliminações, na verdade. 4 jogadores na boa. Aí não tá acontecendo nada. Ali, ó. O Shiro, o Kois, o Justin e o Joker. Na boa. 19 esportes, a mesma coisa. Agora aqui sim. Vambora. Aqui sim. Olha o Thanos. Thanos já no chão, acaba caindo também. Loud vem perdendo todo mundo. Loud é top 11. Top 11. A YM14 eliminação. Os caras estão jogando tudo, cabelo. Estão jogando demais. Foram 14 abates aí para a rapaziada da YM, crescendo muito nesse jogo. O top 10 liberado, porque o top 11 ficou na mão da Loud ali, Carol. É isso. Top 11 para a Loud. A gente tem o Japa tentando buscar os jogadores também. Vambora. Pago pegou. Boa bala. Boa bala. Japa XL pegou na passagem. Coloca o primeiro no chão. Já garante a kill. Pra cima dele. Tem Tim. Só Digi também matando, tá? ATS vem matando por lá. Rony eliminado. Na briga de brasileiros, a Tim. Só Digi levando a melhor. E aí se movimentou. Chinês tá por aqui também. Mudou de posicionamento. E vem tentando enquadrar a YM. A Alpha 34 cai num top 10. E olha o Nick, tá? Olha o Nick. Brilhou demais ali o jogador da Solid. De novo, mais uma vez aparece. Enquanto aqui chinês vem pra cima. Arrisca a primeira balinha, tem Lauta no chão. Chinês no solo, Vodka tá no game. Vodka, Bruno e o... Vodka, Bruno e chinês. Chinês por ali também, vambora. Olha o Japa, tentou de novo, Vodka no game. Japa não para, dispara, vem bala pra cima dele, garoto. 4 eliminações no meio do gás. Agora cabelão, vão ter que sair. E o Rainbow Seven já marcando ali, cravada pra cima da galera da Ozaki, que pode ficar no meio do sanduichão contra a galera da INTZ também. Olha a pressão do Juan! Vambora. Ó, aí o Juan vem pra fazer esse avanço, tem aqui a R7. Ai, o menino falou o nome do tio dele ali, é sacanagem, pô. Ó, olha. Eu vim aqui. Ah, mano. Ah, Nando Reis? Quem? Não é possível, pô. Será que é o sobrenome do Nando, no Nando Nine é Reis? Agora dúvida. Vai realmente de sobrinho do Nando Nine. Aí, olha o plot twist vindo aí, ó. Ele falou ali, eu só imaginei Reis, o Sérgio Reis. Imagina o Sérgio Reis jogando Free Fire, meu amigo. Ah, mano, tá de sacanagem. Meu Deus do céu. Não, anúncio é que, pô, tem o Nando também que era da Yuan, Nando X. Verdade. Tem o Nando Nine. Não sei, pô, não sei. Fala aí, qual que é o nick do teu tio? Vambora. Aí o Rax tá por aqui, meu amigo. Tem aí o Facu, colocando o Tatu também no solo, fez a parte dele. Facu finaliza, tá? Finaliza o jogador da Team Solid. Cabelo, 26 jogadores ainda e um top 9. Tem um jogador da Osaka que tá deitadinho ali, Carlão. Ele tá do ladinho da Rainbow Seven e ele não quer guerra com ninguém. Ele tá deitado no chão ali, esperando que não seja espotado, né? Tentando segurar algumas colocações. O problema é que ninguém tá trocando, ninguém tá morrendo, irmão. Top 9 ainda tá liberado, tá maluco? É um top 9 ainda. E você vem junto com a gente. MTS achou a brecha, tá? Achou o detalhe. Aquela balinha coloca no chão, fez a parte dele. Então vamos nessa. MTS vem aqui, finaliza. Amazon Crips cai, é top 9 pra ele. Só que logo em seguida cai também. E NTZ é top 8. E aqui tem a Team Solid. Sempre eles. Sempre eles. Nick. Nick. A mira tá regulada. Balinha insana pra cima, Nick. Vambora, garoto. Aí o jogador vem avançando. Naquele gelo por gelo cobertor. Por cover já chegou por aqui. Nick preparou de carga extra. Ele já com 4 eliminações e a confiança lá em cima. Lá na lua. Mais um jogador no gel. Um atropelo. Quem impara essa Solid, meu amigo? Um atropelo. 11 eliminações. A Team Solid vem muito bem. Mais uma partida insana, cabelão. Ah, mais uma partida impecável, bem dizer. Só que ainda tem um top 7 liberado. A pontuação por abates ali da Team Solid tá muito positiva. Então, mesmo caindo aí na sétima colocação, eles conseguem extrair uma pontuação muito interessante pra essa queda. Mas eles querem mais, quer sobreviver e com certeza quer disputar pelo Buia, né? Vamos acompanhar como é que vai ser o posicionamento da galera da Magic Squad também, que tá bem isolada ali das demais equipes e também pode causar nesse endgame. Top 6 liberado, canal. 19 esportes caindo num top 7. E aqui temos Rax tentando aquela balinha. Vem buscando ainda. Vai ter que sair. Vai morrer pro gás, né? Não tem jeito. Flock eliminado pelo Trap. Consegue buscar kill ainda. E aí tem jogadores aí. Quer dizer, o jogador... Ih, aí é X1, tá? É o Santi Joker. Joker e Santi. Ninguém sabe onde o outro está. Tem aqui Gil. Jogadores da Magic Squad é pra chegar nesse finalzinho. O Zakakai também em quinta colocação pra eles. Num quarto lugar, a YM. Aí deu aquele confere. Jogadores da Magic Squad ainda sem eliminações. Muitas ali, né, cabelão? Apenas duas. Tem que fechar nesse final.
Vamos ver como é que vai ser. Valendo, Buiazão. A gente tem Rainbow Seven, Team Solid e Magic Squad por aqui, Carlão. Vamos ver. O Buiazão da segunda partida. Magic Squad se reposicionou já. Nossa! Aquele balaço do Babs coloca no solo feio subir. Já foi. Foi conversar com Deus mais cedo, jogador da R7. Tem Babs por aqui também. Quem será que leva? Tem Granadinha cruzando o mapa rua. Não acerta ninguém já. Raxin coloca Gil no solo. Boot logo em seguida acerta mais um. Babs faz o seu trabalho. Rax no chão. São dois jogadores da Magic Squad. Só que do outro lado só sobrou o Juan, sozinho, abandonado. E pode sobrar pra Team Solid. E pode sobrar pra Solid. Que sobrar o quê? Eles vêm pra dominar tudo. Vêm pra dominar geral. Nick naquela carga extra. Impecável, impecável. Só falta mais um jogador. É pra fechar com 17. Olha a Solid. Boia! Você que tá em casa, já se prepara, já se ajeita, vem junto com a gente nessa aí, pô. Eu vou torcer pros caras também. Se tiver aquele time ali quebrando tudo, eu sou Latam também até o final. Vambora. Enquanto temos aqui Drax, Lost já eliminado, o Thanos também. Pelas mãos do Flock. Olha o Flock, fez a parte dele, tem Drax tentando sair, bater e retirar do Kawan que acabou de voltar pro jogo. Não pode vacilar, meu amigo. E olha a MG. A MG que teve uma primeira partida também monumental. Os caras querendo repetir o feito. Flock, jogador já encosta, vai tentando mais bala, buscando ali o Drax. Machucadíssimo e vem pra busca. Só que Drax coloca o Lost no jogo ainda. Então, mesmo que perde essa trocação, ainda ganha uma sobrevida. Facu, jogador vem ali avançando, preparou na granadinha, vem mais perto. E aí, os segundos do Drax contados, porque tem que fazer uma jogadaça agora. Vambora, Drax, tenta parar primeiro, tenta pelo menos parar o primeiro. Acertado logo em seguida, já subiu. E tem a MG com... três eliminações. Fiza muito, mas muito de uma pontuação, tá? Tem que fazer a boa agora, não pode vacilar. Então vamos nessa. Aí o jogador vem pra cima, é isso, tá? Vamos lá, tem que confiar. Vambora, Brasil. Olha o Vodka. Aí o Vodka vem pra fazer esse avanço, vem tentando ganhar informação por aqui, ganhar terreno também. É isso, é hora de atravessar tudo. Buscar um novo posicionamento. Deixaram aí o teletransporte, mas Amazon Crips vai naquele gelo por gelo, cover por cover, clássico. Clássico, então vamos nessa. Jogador mais à frente. Nossa, aí... Nossa. Aí... Senhora. Aí também não. Tava na cara que o Flock ia tá ali, pô. Aí, olha o Japa. Japa vai tentar também, deu aquela olhada, aquele cover. Claro, né? Eu falando desse lado aqui, só na... Né? Tava na cara, óbvio, né? A minha aqui, né? Lá dentro do jogo, meu amigo. Eu ia ser o primeiro que ia tomar no bocão. Mas como não sou, só tô narrando por enquanto. Vambora! Olha o Dark. Dark vai tentar de novo, mas Amazon Crips precisa ganhar essa briga, cabelo. Não tem jeito. É, tá tentando. E a MG nesse momento give um pouquinho da trocação pra tentar ali dar prioridade pro reposicionamento. Vamos ver se vai conseguir ações, Carlão. O problema é que tem o AYM junto deles ali que vai disputar o mesmo pixel por aqui. E o Bardo tá ali. E galera, já eu explico pra vocês aí sobre a classificação, tá? Eu falei, pô, uma final full BR. Mas já eu explico. A galera falou, pô, mas posso a 6 só. Calma, já explico pra vocês, tá? Vambora. Olha o Rax, tá por aqui. Aí o jogador tentou a primeira. Tem Rax colocando Lauta no chão, fez a parte dele. Começa bem a R7. Vem pra cima. Aí o YM tentando segurar esse avanço. Mais um jogador no chão aí. É pra vir pro atropelo, tá? É pra vir pro atropelo. 4 eliminações, já foi. A nota 5 pros caras cabelo. R7 atropelou. É, a YM acaba voltando pro lobby muito cedo, né? Cai aí na 11ª colocação. Rainbow Seven mantém o posicionamento forte que tem por aqui. Isolado das demais equipes, só tem um jogador da Glory ali na casinha um pouco mais à frente que tá tentando fazer a mesma coisa, segurando algumas colocações, né? O Zac em trocação direta contra a NTZ disputando o posicionamento aqui de bombeiro, só que não tá na safe, Carlão. Exatamente, não tá na safe ainda, vai ter que fazer esse avanço. Não tem jeito. Galera, rapidinho aqui explicando pra vocês, tá? São 6 times que passam nessa primeira fase e depois mais 6 na repescagem. Então a final tem que ser composta por 12 times. E aí podemos ter os 9 times brasileiros, sim, na grande final. Belezinha? Vamos lá, o máximo que pode ter é 9 brasileiros, porque são 9 que estão aqui, tá bom? 9 times que estão aqui. Aí temos MTS, a MTS e o Guaxa tá solo, tá? O último jogador da squad, Guaxa sozinho. Tem que fazer o milagre agora.
agora. Tem 600 moedinhas, mas numa situação extremamente complicada. Guaxa, tenta vender isso aqui caro demais. 19 esportes com o nome pegando fogo tem. All Glory caindo num top 9. Enquanto aqui com o Loser, na parte de cima é bala morro abaixo, meu amigo. Não tem jeito. Jota também tá por aqui. 7 eliminações pros caras. Cabelo, será que vem recuperação da 19? Aparentemente vem sim, hein, Carlão? São 7 abates aí, o posicionamento interessantíssimo já dentro da próxima safe zone. É aquilo, é só não entregar, não dar aquela entregadinha nesse finalzinho de partida que pode dar muito bom pra eles. A gente vem acompanhando pelo minimapa também o reposicionamento da galera da Magic Squad, que pode chegar forte pra esse finalzinho de partida, capitalizando agora o seu nono abate, galera da 19 Esportes, vem crescendo muito nessa reta final, Carlão. Crescendo demais, meus amigos. Então vamos nessa. Inclusive, acertou um jogador ali e já caiu morto. E aí tem Cris. Cois também no chão. J certo, o Romeu. E meu amigo, aquela confusão. E olha a Magic, ó. Só aparece agora no game. Tentando, quem sabe, fazer a diferença. Osaka cai a top 8 pros caras. Loud também já encosta por aqui. Vai ser aquele finalzinho, meu amigo. Insano, tá? Insano, não tem jeito. 23 jogadores agora. Quem será que leva? Quem será que garante o buia? Central vai ficar povoadíssima. Put, acerta o Andrex. Coloca o primeiro no chão. Tem Loud também matando. Enquanto 19 aqui na parte de cima. Jota preparou a granadinha. Não. Vai tentando de novo. Olha o Jota. Não. Mais uma granada errada por ele. Mas tá no game. Pra fazer a diferença, garoto. Então vambora. Olha o Coluso. Aí o Coluso só esperando 19 Esportes. Tem 11. Uma galera morrendo e a 19 muito bem, Cabelo. Apesar do ótimo posicionamento que a Rebel 7 tinha, a Magic Squad chegou pra poder contestar e que saiu vitoriosa, fazendo a The Rebel 7 cair na sétima colocação. Top 6 agora pra mais uma equipe e temos um top 5 liberado, né? 19 Esportes com 11 abates e crescendo cada vez mais, Carlão. E o Guaxa tá ali, ó. Tá ali ainda no game. Não sei por quanto tempo vai resistir. Mas Guaxa ainda permanece no jogo. Será que vem aí? Será que faz a diferença? Vambora, hein, Guaxa? Vambora, garoto! A Team Solid tá contigo. Tem Cauã por aqui também. Guaxa na parte de cima. Vai ruxar, Guaxa do céu. Guaxa do céu. Olha o Guaxa. Recupera a vida. Coloca de novo pra 200 mais uma vez. Voltou pro game. Arriscou a primeira balinha. Não acertou ninguém. Daqui a pouco tem que fazer o avanço. Deita, cara. Calma, cara. Vambora, Guaxa! Guaxa tentando fazer a diferença. Uma posição um pouco melhor pra Team Solid. Eles que estão muito bem. Team Solid com Guaxa acerta um. Garante a primeira kill da Solid. Guaxa buscou de jogador da 19 Esportes. É um top 5 por agora. Olha o Drax. Jogadores da Loud por aqui também. Esperando se fechar. Guaxa permanece no jogo. Se teleportou, mas agora cai. Acaba caindo o Guaxa. Pelas mãos, o Lost Cabelão. Uma galera no final. É, finalzinho de partida com o Loud, AMG e Magic Squad tentando buscar o buia e a redenção também da Magic Squad. Depois de uma primeira partida muito negativa, recuperação na segunda e pode vir um buiazão nessa, Carlão. E galera, de novo, hein? Mais um confronto que pode acontecer entre Loud e Magic Squad. De novo. E tem uma AMG tentando dobradinha. Os caras que já vieram em uma queda monumental no começo. Tentando repetir o feito. E aí? Quem será que garantiu o buia? Quem será que vem pra vitória? Tem Dax por aqui. Preparou calma na carga extra pra fazer a diferença. Naquela curta distância, quem faz a diferença é Gil. Já mandou o primeiro pro lobby. Cris já subiu. Fez a boa. E chega por aqui, Loud. Olha o Pops! Naquela granadinha pra cima do Drax pra mudar o jogo, pra quebrar tudo. Thanos vem atravessando por aqui também, correndo por fora, pode surpreender o inimigo. Enquanto tem MT7 derrubando o jogador da Loud também. Gil completou de novo, só sobrou Thanos, o último jogador da squad. Thanos sozinho, é contigo, garoto. E aí chega uma Magic Squad que não perdoa ninguém. Já são 9 kills da conta. Os caras vêm bem de novo no endgame, que domina como ninguém, mostrando mais uma vez. E aí tem o Loud ainda com um jogador segurando, calma, sozinho. É o Thanos contra o seu ex-time, inclusive. Olha o Thanos, vem pra cima. Boot, chegou pertinho, é um 2x1. Leva o último jogador, marca. Boia! Mestre, prepara e já se ajeita. Aperta os seus cintos e vamos lá pro game. E aí, Cris, é engraçado que ele é o único que tá sentado, Cris. Isso aí. A foto dele tá sentado, velho. Ó, olha o Juan. O Juan ali, jogadores da R7. O Juan tentou aquela primeirinha, passando ali no vazio, não acertou ninguém.
Vem buscando e o Joker acerta o Guaxa. A Team Solid que vem nessa missão de buscar o primeiro lugar, Cabelão, não pode estar o luxo de cair agora, não. É, ficar de olho neles aí, Carlão. E olha só, a galera da MG vai conseguindo capitalizar seu segundo abate agora, dessa vez em cima da Rebel 7, que vem sofrendo um pouquinho aqui, mas Molina tá na casa, olha só. Vambora, Molina, chegou pra vir pra essa confusão. Tem nome pegando fogo do outro lado, só que tá ali, tá de M14, né? Tava de M14. Olha o Molina! Molina chegou, bala pra cima dele, coloca aquele dano pra cima do Flock. Vai garantindo a eliminação, só que perderam o Juan também, tá? Perde o Juan também. São dois jogadores apenas. Loud garantindo. Tá ali, né? Garantindo a presença por enquanto, mas pode, quem sabe, buscar o Molina. Um pouco mais adaptativo pra cada grupo que vai acontecer. Então, tendo em mente aí que a galera da VKS vai jogar, vamos ver como é que vai ser a postura da Loud aí quando tiverem no mesmo confronto, Carlão. E olha, aqui tem a Solid, que vem ali pro combate contra o Osaka. E precisa vencer, galera, essa briga. Olha o tapa. E aí já começa muito bem, tá, meu amigo? Aí não precisa nem falar. Olha aí, quem para a Team Solid. Aí a Team Solid vem forte pra buscar as eliminações. Vem já garantindo duas kills. Alpha não! Alpha 34 é top 12. Nada legal pra Alpha. E aí sobrou por aqui, Nick. No servidor dos caras, quem tá mandando é a Solid, Cabelão. É, quebrando demais, Carlão. Já são aí quatro abates pra equipe da Solid que começa... Galera, vamos ver quem sai, quem faz aí a diferença. Enquanto vemos aqui o MTS-007. E aí chegou. É isso, olha aí. Olha de novo. Olha de novo o teletransporte fazendo a diferença. Vem ali, ó. Vambora com R1. R1 tentou aquela primeira, riscou de novo, vem buscando, é isso, cadê? Vem pertinho pra tentar garantir a eliminação. Granadinha foi buscar do outro lado, aí o R1 deu aquela miradinha. E olha o MTS, tá? Olha o MTS! Naquela granada, meu amigo, esse menino é um monstro! É um monstro! Na granada que só ele sabe! Só que cai também, tem que tomar um certo cuidado. Só que consegue a finalização. Era um 4x4, já é um 4x2. Elite Max, são dois jogadores, é 19 esportes. A INTZ com tudo, pra garantir a eliminação, pra garantir mais duas kills da conta. A vantagem é toda deles. Não pode se afobar cabelo, porque tá tudo pra INTZ. É isso, né? 19 esportes tem a missão agora de tentar aplicar o vazar. O problema é que a galera da INTZ tá vindo com um engolidão e o Elite caiu já. Ih, já subiu o Elite. Só falta mais um, então, e fim de papo por aqui. A vantagem é toda nossa. INTZ com tudo. Max, o último jogador da squad, cai nas garras do R1. Já subiu. Já foi. Muito. Max, muito bem. E aqui tem uma Team Solid. Olha o Justin. Justin ficou sozinho. Ih, Justin, nem Bieber, meu amigo. Já foi. Desce bem legal, tá bom? Então não perde. Vem junto com a gente, porque vai estar muito, mas muito interessante. Enquanto vemos aqui jogadores da INTZ, e lá do outro lado, o cabelo, a Amazon Crips naquela olhadinha por enquanto, mas aqui tem mais briga, mais bala. Calma aí, vambora. Olha o Panic. Panic vai tentar na granada. Prepara a primeira. Arriscou a primeira granadinha, não acertou ninguém. Vem Lauta por aqui. Eles com três jogadores. Lauta coloca botizinho no chão. Só que perde o passa também. Com dois jogadores agora. Alguém tem o lança. Panic tem o lança. Cuidado, cuidado, cuidado. A vantagem numérica é da Magic Squad. Lança vem comendo solto. Tentou de novo. Olha o Panic. Pra cima dele, Panic. Preparou a granadinha. Olha o Panic pra fazer a diferença. Granada explodiu por aqui. O Panic quer botar pânico pra cima de todo mundo. Arriscou de novo, tentando se afastar um pouco. Voltou com três jogadores. Fez ainda ali o teletransporte. Panic. Aí não. Aí o Bops errou a primeira granadinha. Passou pertinho. Panic. E o Bops caiu com a própria granada, cara. Aí não, Bops. Não é assim, cara. Bops. Enquanto o Panic tá aqui ainda, ganhando uma sobrevida. Não sei por quanto tempo. Já não sei por quanto tempo, mas Panic resiste, calma, conseguiu segurar três jogadores da Magic, cabelo. Ih, isso caiu. E tomou um salve do Guache ali, acabou caindo agora na sétima colocação, mas pelo menos segurou algumas colocações e botou medo ali em cima da galera da Magic Squad também. Vamos acompanhando agora a galera da Glory, que vai tentando acessar a próxima safe zone e disputando, né, pelo menos o top 8 dessa partida. Vamos acompanhando, Carlão. Galera, aqui não para, tá? Aqui não para. Tem R1 colocando trap no solo também. Galera, só pra passar aqui pra vocês as datas certinhas, tá? Então, ó, dia 2, dia 3, dia 4 ainda é o Challenge. Dia 9, dia 10 e dia 11 é o Play-in. E a final, tá? Aí é ali já no dia 24, 25, belezinha? Então, dessa forma, e aí semana que vem teremos ainda as 8 quedas. E depois, na outra semana, ainda de Play-in, né? Que é a repescagem, também teremos as 8 partidas por dia. Só que aí com
apenas 12 times, belezinha? Então, dessa forma, vai ficando aí. Quer dizer, é fevereiro com muita bala rolando, não vai parar. Vai ser muito interessante aqui na ESL. Temos aí os jogadores da Loud nessa briga, nessa confusão. Aqui, MTS007 tem algo pra ele. E R1 tentando segurar os jogadores ainda. E Cabelo NTZ não saiu daqui, ainda é deles o posicionamento. Com certeza, posicionamento muito forte agora, ainda mais com essa safe atualizada, e são 20 segundos pro Gás começar a avançar. Ah, mas X-Squad em trocação direta contra a MG, tem jogador no chão. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí, Bops, tenta a bala pra cima do Chris, coloca o primeiro no chão, MT7 chega por aqui também. Já são 7 kills na conta. A Magic Squad vem com 8. Para a MG, 8º lugar pros caras, 8 kills pra Magic. Vem chegar forte pra esse último também, Cabelão. É isso, top 7 liberado agora, a Loud tem só 2 jogadores, é o Cauã e o Lost, e tem a missão de tentar roubar o posicionamento ali da INTZ e tentar fazer a recuperação também. O Lost conseguiu, só que no trade acaba caindo, Carlão. Ih, olha o Cauã! Na passagem tá no chão, só que o Lost voltou pro game ainda. Tem uma sobrevida, uma segunda chance com ele. E as granadinhas rasgam o mapa, cruzam por aqui. Lost, abandonado. Vai tentar sair, tem que fazer um milagre agora, tá? Tem que fazer um milagre. Lost e INTZ numa marcação que não para, meu amigo. Não para! Lost conseguiu pegar aquele cover infinito agora. R1 tentando achar aquele pezinho. Não acha, não consegue buscar o jogador do outro lado, não pode se expor. Mas Lost ainda se expõe. E aí, tomou no outro lado. O Gifox ficou sozinho. O último jogador da squad complicou muito pra eles por aqui. E aí, tentando parar todo mundo. Mas olha a quantidade de gente que vem chegando. Olha o Lost! Olha o Lost! Tem cover agora dos dois lados, Cabelo! Ah, linda jogada, irmão. Não tem jeito. Consegue jogar ali o Monster Truck do lado dos dois lados, basicamente. Tem um cover fixo pra poder segurar esse finalzinho de partida. Vamos ver se vai ser o necessário pra pelo menos segurar algumas colocações. Pelo menos uma foi porque a Team Solid caiu na 7ª colocação, deixando o top 6 liberado. Carlão. Jogadaça. E aí o carro monstro sem skin é a dele, né? Porque ninguém tem skin nesse servidor. Ai, ai. E aqui Vodka. Vodka tem ali. Carapina, segura. Calma, calma. Sem vacilo. Vambora, garoto. São 15 jogadores a risco, aquela primeira pra... E tem Sebas também colocando R1 no chão, tá? Colocando R1 no chão. Manda aquele salvezão pro Gu. O Gu brabo, Cabelão. Eu tava vendo o comentário dele, é muito bom, cara. Gente, o Carlos e o Cabelo já me notaram hoje. Eu saí da live pra quem correr atrás do meu gato. Um abraço, Gu. Rapaz, faz uma hora que ele saiu, o gato dele é usar em Bolt. Que correu esse gato? Cê é louco, mano. Vambora! Aí os chinês arrisca na granadinha, tem vodka por aqui também. Granada explode pra todo lugar e olha, aparecendo Amazon Creeps. É o que precisa. Tem Magic Squad caindo num top 6. Sexto lugar é deles. Olha o Verito por aqui. Ao Glory tem 3 jogadores, esses 13 que ainda restam no jogo. Verito, o Sebas aquele tempinho, tem Bardo com nada de vida também. Recupera a vida aí, garoto. Vambora! Bardo. Olha o Sebas, jogador vai tentando sair de lá, tem Lost acertando mais um e o Lost segura, tá? O Lost segura muito, só que aí vem uma tropa pra buscar o Lost. Granadinha cruza por aqui também, tem o Aloud caindo num 5º lugar, Cabelo e NTZ com um único jogador aqui embaixo também. E agora eu quero ver como é que vai ser, a reta final, canal, top 4 liberado e Rainbow Seven partiu pra cima da Glory. Olha o Sebas, acertou o primeiro, coloca no chão. E aqui tem a R7 com 2 jogadores nesse momento, Juan e Andrex. E vem pra cima o Glory, tá? Ao Glory, que é no último mapa aparecer bem demais. Nos últimos jogos desse confronto, A versus C. Aí o jogador deu aquela olhada, nossa, nossa! R7 cai num top 4 ali pra eles. E o Bruno vem, será que vem? Será que vem? Então vamos nessa. Tem aqui R1, jogadores aí dentro. Na verdade, é o jogador da INTZ. Será que faz um milagre, garoto? Será que faz um milagre? Sebas, coloca o Bruno no chão, fez a parte dele também. Amazon Crits com 2 jogadores. São 2 jogadores ainda no game. Vodka tá aqui na parte de cima. Olhou, conferiu. Vambora, cara. Tem que acertar tudo. Bora, Vodka! Mais uma vez! Vodka, Vodka! Vambora, garoto! Incrível, uma jogada monumental! Vodka é pra correr pro Buia! Vambora, garoto! Confia! Vai, Vodka! Se você tá na vontade, eu tô contigo, garoto! Bate no peito e chama a responsa! Vambora, Vodka! Vem tentando mais uma vez! Completa mais essa, cara! Completa mais essa, Vodka! Vodka vem pra completar mais uma! Fenomenal! Fenomenal! Só que tem Sebas pra quebrar a banca! Vambora! Chinês ficou sozinho! É aquele X1! Não pode deixar escapar! Não pode deixar escapar! Olha o Sebas! Tentou de novo! Vem de carga extra! Zigue-zagueou na frente dele, Sebas!
dessa vez bermuda. Vamos ver quem vai faturar esse buia. Começando agora, BV. E na ofensiva, olha só. É isso, vamos lá então com o MBR, que tem um jogador voltando ainda. Vem voltando por aqui, aqui está. A skin do Stark é muito boa. Stark não é todo mundo que tem, tá? Isso aí é raro, meu amigo, coisa rara de se ver, tá? Aí, Nico. Nico vai arriscar por aqui, tem aí o Stark num gás ali, pô, não tira tanta vida, mas incomoda um pouquinho. Incomoda um pouquinho. E aí, vamos lá. Glauco. Aí, Glauco tá aqui no game também. Jogadores Alpha 34. O Soy dela acerta o hiato. Adi também dando bala. Esse grupo começou diferente, tá bom? Esse grupo vem diferente. E aqui tem mais trocação. Jogadores do MBR. Tem o Fon e Stark. São dois players nessa trocação com a XS. É que fica trocando. Às vezes é meio difícil a gente entender a linha do tempo. O que tá rolando de fato. Por quê? E aí, jogadores Alpha 34... E agora tem a Furious Game. É isso, cabelo. Duas trocações acontecendo ao mesmo tempo. Não tem como narrar isso, não. É, o telador tá parecendo que tá telando aí The Sims, né? Tá acompanhando a vida de todo mundo aqui. Tá meio insano, né? É BBB, irmão. É BBB. Vamos nessa. Ah, meu Deus. Não tem como, não, gente. Não tem jeito. Eu não consigo me situar. Eu não sei o que tá acontecendo. Vambora. Aqui o Goab. Vemos aí o Rony. O Bad também tá por aqui, ajuda a gente aí, galera. Vambora! E aí, Nico? Nico fez ali o seu gelinho, vem tentando se... Agora parece que vai, tá? Agora sim, a briga vai acontecer, agora ficamos nessa. Vambora! Nico, que não aconteça outra simultânea, pelo amor de Deus. Olha o Bad! Bad ficou sozinho, último jogador da squad numa dificuldade enorme. Bad sozinho, abandonado. Vai que é tua, garoto! O último player da squad e vem tentando ainda fazer quem sabe a diferença. Alpha 34 tem três jogadores, só que o Guabi tava no chão. Recuperado agora. Vem pra cima, vambora. Olha o Bad. Vem tentando sair. Aperta o passo, tomou 60. Já subiu. Já subiu. Cação da galera da VKS lá em cima. Mas pra falar a verdade, não tem visão. Então o Magic Squad, por enquanto, tá muito bem por aqui. É só segurar e esperar a rapaziada, talvez, ali se eliminar. Como é que é safe o jogo da Magic Squad, né, Carlão? Sim, sim, exatamente. É jogo de endgame mesmo. Os caras não se expõem ali em nenhum momento. Quando não for necessário, de fato. E olha o Goab ficou ali, né? Meio isolado, agora difícil pra ele. Vai perder a vida, porque vem a YM atravessando tudo isso aqui. Colocou o jogador no chão, já finaliza. Já mandou pro lobby, já subiu. E ainda num posicionamento ruim. A YM pode se complicar. E aqui, meu amigo, é briga pelo primeiro lugar. Então vamos nessa. Prox, jogador usou ali o teletransporte. Rony, o Raoni, na verdade. A Raoni tá por aqui também. Dois jogadores AVKS. Prox e Raoni, dois players sozinho. Tomou nas costas, já subiu. Vai perdendo sua vida. Rafa na parte de cima. Sobrou apenas um único jogador sozinho. Sozinho, hein? Sozinho. VKS vem perdendo todo mundo na dificuldade agora. E aí tem... Ué? Ah, tá. Vambora, ó. Ai, ixi, deu uma bugada ali, ó. Vemos aqui jogadores da Magic Squad, cabelo, vão subir, vão trombar com o MBR. Vão sim, vão querer contestar o posicionamento do MBR. O Stark já tomou uma pedrada na cara, Carlão. Nossa, Rigby! Aquele balaço, mais um jogador no chão. Fez a parte dele. Vem buscando de novo o Fon. Pra cima, garoto. Pra cima, Fon. Aí o Fon não para, dispara. Vem bala pra cima dele. Vem buscando aí as eliminações. Magic Squad já... Magic Squad sofrendo. E enquanto tem aqui, ó. Magic Squad é top 8. A Team Solid vem no atropelo. De novo. Tatu preparou. Calma, calma agora. Olha, o João também chega por aqui. Meus amigos, tem João. O único jogador agora é o Fon sozinho. Abandonado. Olha o Fon. Coloca o trap no solo ainda. Meus amigos, tá no jogo. MBR vendendo isso aqui caro demais. Ele com 47 de vida, 30 já subiu. 11 eliminações. Cabela Team Solid tá na casa. É, passando o rodo em geral, amigão. Tá maluco. 11 abates e consegue fazer mais um squad wipe aí. Top 6 agora liberais. A YM também pode sofrer na mão da rapaziada da YM. Desculpa, da Alpha 34 que tá por aqui. Olha o passa. E aí tem um passa no jogo. Lauta tá no game também. Meus amigos, vambora, hein? Vambora! Olha o Lauta. Aí Lauta tá por aqui. Nossa, nada de vida também. Consegue ainda a sobrevivência. Alpha 34 cai num top 6. São 15 jogadores no game. Olha o Lauta. Aí o jogador empunha ali a sua carga extra. E aqui, cabelo, olha o Glory, cara. Que isso? Que mudança, hein?
que mudança, evolução por aqui, né? Estão ali com 5 abates, é um posicionamento muito interessante para essa reta final de jogo. Vamos ver se vão conseguir realmente trabalhar com isso e trazer, quem sabe, até mesmo mais um buia para sua comp. Vale ressaltar que a Glory conseguiu fazer o último buia do último confronto que a gente pode acompanhar contra o Grupo C e começam muito bem, ganhando a trocação em mil, contestando esse posicionamento e agora ficando muito forte para esse endgame, agora dando pressão em cima da YM, que pode cair, Carlão. Rapaz, chat, bater a cabeça, chat. Chat é muito bom, velho. Vambora, olha o Sebas. O Sebas vem pra cima, meu amigo, não para. Não para. Aí o jogador tentou de novo. Vem parando todo mundo enquanto tem Guaxa colocando o Rafa no chão. Olha a granada. Olha o Bardo, hein. Olha o Bardo. Vai tentar mais uma vez com aquele lancinha. Bom lança. Bom lança. Olha o Bardo de novo. Mais uma vez. Vem 7-4. Bora, Bardo. Bora, Bardo. Olha o Bardo. No lança, Bardo completa. Pra cima dele, Bardo garante a eliminação. Ainda não, né? Vai garantir daqui a pouquinho. O Bardo tá por aqui, tem a Kiverito. Jogadores ao Glory. E foi eliminado, né? Jogador foi eliminado, nada legal. 11 jogadores ainda no game, cabelo um top 4. Com certeza, né? Galera da Glory com o posicionamento ali do High Ground, muito bem. Só que tem jogador da Team Solid tentando contestar esse posicionamento aí. Olha o Nick. Olha o Nick. Nick vem ali nas granadinhas. O Tatu acertou aquele capão. Nick buscou as costas. Meus amigos. Meus amigos. Olha essa Team Solid. Olha como vem. Nossa, a Team Solid mais uma vez. Nick. Nick. Atropelando. Atropelando. Só que, meus amigos, a dificuldade tá logo ali. Só que não mais. Era desvantagem. Já virou tudo igual. Guaxa acertou aquele balaço. Colocou a brota no chão. Fez a parte dele. E agora... é aquele 3x3 sincero. Aquele 3x3 sincero. Guaxa vai procurando. Esse time se encaixou como uma luva. Meus amigos, esse time vem muito bem. Olha como vem. Vamos nessa. Azai, jogador vem ali pra cima. Tem que fazer a diferença agora. Nick com 8 eliminações. Carga extra nas mãos dele. É imparável. Só que na bala também tá tendo. Azai no chão. Olha esse Nick. Não para, garoto. Nick, não para, não para, não para. Pra cima dele, Solid, pra cima dele. 19 eliminações, um atropelo marca. Boa! Vambora então, meus amigos, próxima terra. Começaremos então o mapa de Nova Terra. Você que tá em aí, o jogador vai tentar. Ah, tem a XS, cabelo. Tem a XS aí pra tentar fazer alguma coisa. Vamos ver como é que vai ser essa batalha de reta contra a XS, mas pode ter um salve ali também da galera da MG que tá bem próxima com o Facu, pode talvez contestar alguma coisa. Olha a reta. Olha o Lopes aí, ó. Lopes, tava muito bem. Foi tentar finalizar por aqui, só que finalizado rapidamente. Tem aqui a Zai. Vem buscar mais eliminações. Vambora. Olha o Giga. Giga também tá aqui no jogo. Arriscou de novo. Vem bala pra cima dele. Carlos aí no game. A XS vem pra cima, tá? Os caras realmente vêm bem. Pra cima. Mais uma eliminação. Já é a terceira kill na conta. A XS vem forte. Conseguiram, de fato, cabelo encaixar o jogo. Tão muito bem. Talvez peguem, inclusive, ult. Pegaram. Aí com o AD. É a quarta kill da XS. Os caras acordaram pro jogo. Com certeza, squad wipe clean pra cima da reta agora, que acaba sofrendo bastante, quase que zerando, quase não, zeraram nessa queda aí, mais um resultado negativo pra ele. A XS tomando pressão agora, mas o Azai já é salvo rapidamente, né? Ficar de olho aí, porque tem a galera da Furious Game chegando nesse mesmo pixel e pode gerar essa trocação contra a XS. Aí tem o Brota, de novo, meu amigo, e mais uma briga, tá? A Furious encosta, vamos nessa. Aí tem o Bad colocando o Giga no solo também, fez a parte dele. Não pode vacilar, acabaram de vir de uma trocação boa, sem vacilo. Sem vacilo, vamos nessa. Aí o jogador tentou de novo. Tem um player da Team Solid também aqui envolvido na briga. Pra quem sabe garantir alguma eliminação. É o Trap, tá? É o Trap. Olha o Trap. Coloca ali o primeiro jogador no solo também. Trap vai tentar de novo. E aí vira um 3x3 contra a XS. A XS pode aproveitar isso aqui, cabelo, porque o Soy dela vai voltar daqui a pouco, né? Não vai voltar agora. Exatamente, né? Vamos ver. Então, com a postura agressiva, estão querendo mais e estão querendo fazer mais um squad wipe. O problema é que o Nico surpreendeu ali, tem jogador no chão, jogador no lobby. Felizmente, Brota capitalizado pelo Nico agora. Carlão.
já foi também por aqui, enquanto o Nick salvou Trap a Furious, com 4 eliminações, tá? 4 eliminações e vem tentando mais, buscar mais por aqui. A XS começou com o nome pegando fogo, vai encontrando um pouco de dificuldade agora. Bala pra cima, a de coloca o primeiro no chão, só que logo em seguida cai. Fez aí o seu gelo, se protege. E aí tem que redobrar atenção, Cabelo, porque ó, tá ficando difícil pra XS. Iva, pode ser um partidaço do MIBR, Cabelo. Top 10 ainda, Carlão. E Magic Squad tem tudo pra poder startar essa trocação contra a MG. MG tentando essa ofensiva e vai pra cima. Vão tentando aqui, ó. Vamos lá com o Dark. Aí Dark acerta o bootzinho, coloca o primeiro no solo. Tem Gil, tomou nas costas. Bops. Tá no chão e Magic Squad perdendo todo mundo. Magic Squad perdendo todos os seus jogadores. Já foi! É top 10 pra Magic Squad. A MG com 6 eliminações. Um atropelo pra cima da Magic. É, azedou pra Magic Squad nesse momento aí. São, galera, $3.750. Pô, vai dar uns R$15.000, eu acho, hein? É uma grana, pô. É uma, talvez até mais. É uma grana nessa fase aqui, é um dinheiro. Aí, ó, temos jogadores Axel, Emil, Panic na parte de cima, só olhando tudo. Enquanto Facu, também aqui um pouco mais abaixo, dando bala na VKS. Aí a VKS vem tomando aquelas balinhas, enquanto o general decidiu fazer o avanço, tomou do Dark. Dark fez aquele seu papel primordial, coloca o primeiro no chão e agora tem que aparecer o Nando. Vambora, garoto. Nando Nine. Aí Nando Nine vai tentando ainda. Tentou mais uma. Tem Flock por aqui também. Jogadores AMG com a vantagem numérica, atropelando, passando por todo mundo. Nando já tomou nas costas, só sobrou Raoni. Último jogador da squad numa situação complicadíssima. Já meteu o pé? Não, ainda não. Tentando meter o pé. Prox, jogador acertado também. Vem buscar o Prox. Salvaram ainda o Raoni. O último jogador da VKS, Cabelo, agora para um jogo de recuperação. É, a missão é essa, tentar trazer todos os jogadores de volta e tentar talvez ficar forte pro endgame, porque senão VKS caindo cedo é o resultado que a galera da Team Solid mais quer. Menos uma equipe ali, pelo menos na disputa da liderança dessa primeira semana, né? A gente vai acompanhando o posicionamento de cada equipe, Raoni vai tentando fazer a recuperação, mas pode bater de frente diretamente com a galera da Team Solid. A XS também só tem o Azai, tem essa missão de fazer essa recuperação e por lá o Raoni já consegue trazer o general pro jogo de novo, então respira um pouco mais tranquilo, Carlão. Rapaz, o Azai, se não sair daqui, vai morrer pro gás. Acelera, Azai. Vambora, garoto. O gás, claro, a próxima safe tá pertinho dele aí, mas tem que acelerar. Não tem jeito, vambora. Aí o jogador tem que buscar um novo posicionamento. General vai voltando pro game também. Raoni trouxe aí o seu companheiro de volta. Quem tá adorando esse jogo, Cabelo, é a Solid. Não, tá gostando demais. É o posicionamento já dentro da próxima safe eles têm. Começaram o jogo muito bem, capitalizando muitos abates. E os outros times estão sofrendo, né? VKS mesmo tá desfalcado. General por aqui ganhando informação. E eu acho que ele se espotou. Dentro da carreta do caminhão, e aí? Dentro da carreta do lixo ali. Vambora, general. Sai daí, cara. Vambora. General. Aí o general tá ali. Aí o Raoni preparou a granadinha. Não, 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 não. A primeira não acerta ninguém. Vambora de novo. Olha o Raoni. Tentou mais uma. Nada disso. Não acerta ninguém. Não acertou ninguém. Agora o general, sim. O general, sim. Saiu de dentro da carretinha. Voa ali, ó. Mas numa vontade enorme. Numa vontade tremenda. Raoni. Jogadores todos da VKS são dois agora. Vem tentando fazer a boa. Enquanto tá tudo do outro lado, derruba mais um. E general traz o Nando de volta pro jogo, Cabelo. Aos poucos vai fazer a recuperação pra VKS. Agora falta só o Prox. E por ali, olha o Trap tomando pressão da galera da Furious. Infelizmente acaba caindo e pode ser capitalizado, Carol. Ai, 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 só sobrou o Nick, o homem, o sobrevivente, o último jogador da squad, a esperança da Team Solid no jogo. Vai que é tua, garoto, vai que é tua. Tem que fazer o que você fez naquela passada. Segura um pouquinho, deixa que troquem. São 9 times ainda, não pode se espotar. E aqui a VKS tentando esse primeiro lugar. Achou moeda e a VKS tá completa, Cabelo. E que recuperação maluca foi essa, Carlão. A VKS quase caiu na décima colocação e agora consegue fazer essa recuperação participando desse endgame muito bem, né? Muitas equipes desfalcadas, MIBR aparentemente só com o João, galera da Team Solid só com o Nick, tem a XS aparentemente com um jogador também, ou seja, vai ser loucura. Quando começar o kill feed aí, irmão, vai subir umas 4 colocações pelo menos, Carlão. Não para, aqui não para. E aí tem Nando Nine que chegou agorinha pra essa trocação. Nando, vambora com ele. Arriscou a primeira. Cartel Sur caindo num top 9. Meus amigos, você daí de casa, vem junto com a gente. Olha onde fechou, tá? Uma galera vai ter que sair daí. Tem a Furious caindo também num top 8. Top 8 pra eles. E aí, Raoni. VKS aos trancos e barrancos consegue permanecer no game. A XS é top 7. Cabelo, parecia tudo perdido pra eles conseguir uma recuperação memorável.
Recuperação muito forte para VKS. O problema é que agora tem marcação da direita e da esquerda também. A galera da Alfa 34 vai precisar avançar e vai queimar um pouquinho de recurso também para poder sitiar essa safe zone. MIBR cai nessa sexta colocação. Top 5 liberado, valendo buia desse segundo confronto do grupo B contra o grupo C. Carlão. Meus amigos, vamos nessa. É um top 4 agora. E ainda tem a Solid, tá? Ainda tem uma Team Solid. Você lá de casa vem junto com a gente. Tem Alpha 34 também. Ainda no jogo. 12 eliminações. Nome pegando fogo. Vem fortíssimo. Vambora. Olha o Dark. Tentou mais uma vez. O Nick ainda se segura. Tem uma pontinha de safe onde ele está. Enquanto vemos aqui jogadores AMG tentando ainda voltar pro jogo. Tentando fazer a boa. São 11 eliminações e é hora de crescer. É hora de crescer no game. Arriscou as primeiras, passaram no vazio. 12 jogadores ainda. É um top 4 por aqui. Vai se fechar daqui a pouquinho. Meus amigos, você daí de casa vem junto com a gente. Cabelo, são 10 segundos pra virar o caos. É isso, valendo o boiazão dessa partida. Alfa 34 muito motivada. A galera da VKS seguindo com 3 jogadores. E o jogador da Team Solid, o Nick, conseguiu segurar muito pra Team Solid. Poderia ter caído ali na 8ª colocação. Segurou ali mais 4 colocações. E tem pelo menos um top 4 nesse finalzinho. Só Raoni! E pode quem sabe fazer o milagre, hein? Raoni, o último jogador da squad tá aqui sozinho, abandonado. Yato chega, se protege ainda. Raoni, jogando demais. CR7 ativo do Yato. A Yato permanece no game, tem Nick do outro lado também. Nick pra quem sabe fazer o milagre, só que cai no top 4. E aqui, a MG, você daí de casa, meu amigo, vem junto com a gente. Se prepare pro caos, se prepare pro caos. Então vamos nessa. Tem ainda Alpha 34 no jogo. Olha o Facu, eles com a vantagem numérica. É só administrar e fim de papo. Vem pra cima, é pra conseguir 16 eliminações. Raoni se tranca, prefere morrer do que perder a vida. Raoni acaba caindo pelas mãos do Facu. Completa eliminação. Olha o gás. Eliminado, marca. Boa! Amigos, vamos lá então pro nosso próximo game, dessa vez de novo rota bem centralizadinha e dá pelo menos a possibilidade de tentar fazer uma recuperação, ou será que não? Encontrado pelo Guaxa, o Nico acaba voltando com a Furious Game na 11ª colocação, deixando o top 10 liberado. E olha só o pânico. Se você quer se esconder, o melhor lugar não é contra a Solid, não é, tá? Definitivamente não é contra a Team Solid. Aí vemos o Pasta, jogadores aí todos da AXS também. Lá embaixo o Pasta e aqui o Brota tentando de longeão, viu? Tentando de longeão. Ad, vem pra essa trocação, é isso, avançando. Naquele gelo por gelo, cover por cover, busca aí um novo posicionamento. Tem Brota por aqui também, chegou pertinho. Pasta vai tentar se segurar, mas é um 2x1, ele na desvantagem. Tentou a primeira rapidamente no chão, já foi pro solo, vai ser finalizado por lá, só que ainda tem mais briga. Santi, jogador acertado também, só sobrou Panic, o último jogador da YM, cabelão. E aí tem a XS garantindo kills, mas também perdendo jogadores. É isso, né? O Pasta, eu acho que tava com o novo futuro, conseguiu voltar pro jogo ali pra dar um suporte pra sua equipe. Vai tentando rilar o companheiro de equipe. Por aqui a gente vai acompanhando a galera. Próxima fase ali, muito abaixo do esperado. Então, pela tabela a gente consegue ter esse parâmetro. É interessante aí começar bem, né, Carlão? E aí, brotou todo mundo aqui. Rigby acerta o primeiro, olha a Solid. A Solid veio pra cima mesmo, sem pensar duas vezes. O primeiro jogador no chão foi caindo por aqui, tem Rigby no solo. A Solid arriscou demais agora, cabelo. Aí também não, pô. É muito rápido, do nada. Eu pisquei, a rapaziada chegou bolada, filho. E aquilo, né? Eu acho que azedou. Olha o Guaxa, ficou sozinho meu amigo por aqui, numa dificuldade enorme. Guaxa tentando meter o pé com na área de vida. Acelera, Guaxa, mete o pé, corre, numa situação extremamente delicada, já foi. Top 10 pra Team Solid, mas apostaram muito, cabelo. Ele tinha mais sequência de bombardeio pra cima dele, vai sendo capitalizado aí, vai sendo o quarto abate, na verdade, da galera da VKS. VKS que vai acertar a trocação contra a MG, olha só. Vamos lá, galera, vamos lá, olha o Prox. Prox tomou também aquele balaço. Prox vai subir, é um 3x3 nesse momento, não pode vacilar. Olha o general como se teletransportou pra lá pra talvez salvar, mas não deu tempo. Não deu tempo pra ele. Aí o Facu
Vem buscar agora pra cima do general. O jogador tenta de novo. Tem aqui Chris. Jogadores da AMG vem tentando. Quatro jogadores no game de novo. VKS tomando um desacerto por agora. Raoni no chão pelas mãos do Flock. Aí Flock completa mais uma vez. Vai tentar buscar dessa vez. Nando Nine tomou na passagem. Numa dificuldade enorme agora. Vem sofrendo muito. Vem sofrendo demais. Nando Nine tenta ainda se segurar. 83 de vida. Tirou dele. O Flock vem pra Facu, vem pra cima. Chegou pertinho. Mais um jogador no chão. VKS sofrendo muito. E tem Prox também perseguido. Vem pra cima. VKS não aproveita a queda. Sobra pra Magic. Não! Meu Deus do céu! Como assim? Ia sobrar pra Magic. Quando tudo dá errado pra Team Solid, também dá tudo certo, cabelo. Meu Deus do céu, o que, que foi isso? As duas equipes caíram aí em sequência, né? Na nona colocação a VKS e agora na oitava ficou a Magic Squad. Tudo que a Team Solid queria no fim das contas, né? Vamos ver, top 7 agora liberado. E olha o Rony, último jogador da Alpha 34, tá sozinho por ali por baixo. E por enquanto ninguém espontou ele, Carlão. Galera, que loucura! E pessoal, você que tá junto com a gente aí, tá? Pô, somos nesse momento 2.800 pessoas. Uma galera que vai acordar cedo amanhã, que tem compromissos amanhã, mas estão junto com a gente ainda. Então, muito obrigado a todo mundo que tá junto com a gente. E só pra eu entender se vocês têm compromisso ou não, qual a idade de vocês que estão aí no chat? Fala pra gente aí. Se é uma galera que tem ali, pô, até uns 15, aí talvez não tenha tanto compromisso, porque ela não tá em aula, né? Não tá em aula, tão mais ali tranquilos, tal, tá de férias da escola. Agora, tem um pessoal que é mais velho, aí não tem jeito, cabelo. Aí amanhã o bicho pega. É, a vida cobra, amigão. Oh. Amanhã tem trampo, pai. Não tem jeito. Não tem jeito, meu amigo. E aqui a Zai. Aí a Zai vem buscando por aqui, Giga também buscou. Cadê? Pra cima da AXS. Chris. Eles com três abates, o Chris preparou a granadinha, vambora com ele, arriscou a primeira, boa, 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 acertou, fez a diferença, olha o Carlos, tá por aqui também, jogadores à reta, aí a XS completa, enquanto tem a YM caindo no top 7, a galera meio que perdeu a paciência nessa queda, tá? Olha o Carlos, aí Carlos vem, ele vai garantir mais uma eliminação, será que completa? E o Bro tá sozinho, tentando quem sabe fazer um milagre ainda, sozinho, último jogador da squad dá tempo, vai colocar a Zai no jogo, só que o Gai tira muita vida, não sei se volta, recupera, vambora, Zai, meu Deus, não, o Gai tira muita, mas muita vida, e o MBR cabelo muito bem posicionado. É, pra sair dali vai ser meio complicado por aqui, MBR já com 14 abates, muito forte nessa partida, um posicionamento muito interessante, com três jogadores marcando o posicionamento do Rony, capitalizando o abate em cima dele, e agora vão tentar ali fechar o jogo deles, talvez ali pra altura dos trailers, é que pode ser a única safe que tem cover fixo, tem campout pra esse pra essa reta final, pra esse endgame, né? Top 4 final, a gente vai acompanhar e vamos daqui a pouco descobrir quem é que vai fazer o boiazão da penúltima partida de hoje, Carlão. Rapaz, e o cara ali, a skin dele é muito boa, tá muito boa, skin maravilhosa. E olha o Brota vai se lançar. O lobby, né? Saleda aí, doido. Direitinho, oh, meus amigos. Vai chegando perto da meia-noite, vai virando uma loucura, tá? Vamos lá. Aí temos jogadores AMG. A Cartel Sur. Olha a Cartel Sur, hein? Aparecendo de novo. Cartel Sur aparece por aqui. God Karma, tem ali o Marvin também. Apareceu no jogo, cabelo. Quem sabe pode explodir nesse final. Pode explodir, vamos ver, um top 3 final agora, rapaziada, do MIBR muito bem colocado aí, dependendo do resultado das outras equipes, na verdade, posicionamento talvez do MIBR seja o melhor pra esse endgame, então as possibilidades do MIBR trazer esse buiazão aí são muito grandes, mas Cartel Sul com resultado muito importante, porque primeira e segunda queda, infelizmente, muito negativo, e agora pelo menos um top 3 eles têm, Carlão. Rapaz, vamos nessa. Ô, se eu vejo uns caras com as skins igual do MIBR na ranqueada, eu vou pra cima rushando muito, velho. Ia morrer igual besta, né? Porque do outro lado era logo o MBR, né? Puta merda. Mas, pô, você olha pra skin dos caras e fala, não, esse daí eu mato, não é possível. Não é possível. Olha a skin do Stark, cara. Olha a skin do Stark, pelo amor de Deus. Skin muito legal. Vambora, galera. Olha o Stark. Aí vemos os jogadores todos do MBR, enquanto aqui é a AMG. Facu. E aí, olha do outro lado. Olha os gringos. Olha a skin do gringo. Ah, meu Deus do céu, cara. Não dá, pô, não dá. E essa bolsa aí azul, tem aqui, cabelo, do coelho azul? Essa do coelho azul, eu acho que foi aqui, a galera tinha comentado no chat, numa outra transmissão, que realmente não tem aqui. Não, porque tem. Do Open Finals, eu lembro que a galera tinha comentado que essa não tinha.
É isso, é isso. Vamos lá. É isso, tá, galera? Vambora. Chegando perto da meia-noite, vai virando uma loucura. BJ! A BJ tá por aqui, vem tentando ainda. Arremessou de novo, é isso pra cima do João. Dark acerta o fã. EBR perde o seu primeiro jogador, eles com 3 nesse momento. Não tem jeito, tá? Não tem jeito. 9 jogadores ainda no game. É um top 3 por aqui. A MG tentando fechar a trinca. E quem sabe a primeira trinca, meu amigo. A primeira trinca. Flock acerta a God Karma. É pra buscar de novo. Vem pra cima agora, Flock, jogador já encosta, descarregou, vem bala pra cima dele, não para, dispara, só falta mais um, é pra fechar a trinca, é pra fechar a trinca, boia! Nessa! Meus amigos, vamos então lá pro jogo, pro nosso último game da trocação, mas por enquanto vamos acompanhando aqui, Alpha 34 contra Cartão Sul, Cardão! Aí, vamos lá. E a galera falou que vazou eu falando palavrão. O que que eu falei aí, galera? Eu não sei. Passou da meia-noite e tá podendo, hein? Estou... É nada, pô. Eu nunca falei um palavrão na minha vida. Você é louco. Vambora. Olha o Rony. Olha o Rony. Aí o Rony acertou o primeiro. Ih, já tem aí, hein? Cartel Sur caindo num top 12. Vão dormir mais cedo hoje, cabelão. É isso, azedou pra eles aí. Eles que vinham numa recuperação muito positiva na partida. Acho que se são mexicanos mesmo, enfim. Pode acontecer que tá, estejam em outros lugares. Mas sim, na pior das hipóteses que realmente estejam ali no México, agora são 8h40 ali, basicamente, da noite. Então, pra galera ali da Glory, tá tranquilo. Só que pra nossa produção, que está diretamente da Polônia, fazendo a transmissão, expectando tudo e gerenciando toda a transmissão, pra eles são 3h39 da manhã, amigo. Meu Deus do céu, aí é loucura. Rapaz, isso que é um campeonato num cenário mundial, irmão. Tá todo mundo aqui trampando junto em prol de fazer a parada acontecer. Isso é loucura, cara. Loucura demais. E eu tô pensando aqui porque talvez o horário não influencia tanto, né? Porque é o Glory. Tá jogando no melhor horário e tendo um dos piores desempenhos. Então, exatamente. Realmente, talvez não influencie tanto não, a galera gosta da madrugada. Ah, o trem da madrugada, meu amigo, vambora! E aqui tem briga rolando, Team Sonic contra Furious, o Non. O Non veio pro jogo também agora, tá? Acho que o Non tava jogando nas últimas, não. O Non, então, veio pro game. A Alpha, olha a Alpha 34 ali dando bala. E aí tem Giga. Giga também vai tentar finalizar mais um, só que tem Brota no solo. Acaba caindo o jogador da XS. Neles aí nesse confronto. E são 32 jogadores por aqui. O Soidela vem pra essa confusão. Jogadores aí da Furious. Nico tentando também. Soidela acaba caindo. Eles com 3 jogadores agora nesse enfrentamento. Contra a Team Solid. Team Solid tentando encaixar o jogo pra ficar com esse primeiro lugar, só que perde aí jogadores. Guaxa já subiu, tem Nick também no solo. A Team Solid que teve uma partida não tão boa agora há pouquinho, né, cabelão? Claro que os seus adversários diretos não aproveitam. A gente, pô, nada a ver você entrando aqui no meio. Como X2 assim, dos cria. Exatamente, entendi nada. E olha o Lauta, tem o Rubo Bops também. Coloca ele no... Só se é alguma coisa que a gente não tava renderizado ali, sei lá. Olha o Boot. Aí o Boot chegou por aqui. Vem tentando também colocar mais jogador no solo. E aí tem a Zai. Mais uma briga acontecendo. Mais uma trocação rolando. Olha o Boot no chão. São nesse momento 3 jogadores da Magic Squad. Bops vai tentar colocar o seu companheiro no game. Ainda dá tempo. Volta pro jogo de novo. É isso. Acelerou pertinho dele. O Giga tá aqui. Eu tô falando, tá meio estranho isso aqui. A lojinha flutuando, meu amigo. E aí, o Bops. Boot vem pra cima, tentou de novo pra cima do Lauta. A YM perde o jogador e tem MBR caindo num top 9 também, cabelo. Freio puxado no MBR. Eles que estavam muito bem centralizados, mas não conseguiram fazer a proteção aí do posicionamento que tinha, né? Infelizmente, acabam caindo aí na nona colocação. Top 8 agora liberado, galera da Furious Game. Atualmente, é a equipe que mais fez abates nessa partida, só que só tem um único jogador que pode ser exportado a qualquer momento e tem essa missão de fazer a recuperação, trazendo os jogadores de volta. Ficar de olho na Team Solid, que por enquanto só tem dois abates, fazendo um jogo um pouco mais tranquilo, um pouco mais cadenciado, tentando de fato aparecer ali no endgame, tentar buscar mais um banho na transmissão de hoje. Por outro lado, Magic Squad já tem um início um pouco melhor, né? Um pouco mais agressivo, consegue já capitalizar 7 abates e também tem um posicionamento muito, mas muito forte e um pouquinho isolado das demais equipes para esse endgame também. Carlão? Galera, 25 jogadores ainda, um top 8 por aqui e o Verito vem para cima. Olha o Glory, hein? Olha o Glory, agora parece que veio. Vamos lá com ele. Nossa, boa bala do Verito. Aí o jogador começa muito bem, vai finalizando por aqui. Finalizou... É isso, fez a parte dele, VKS é top 8. Tô no jogo, cabelão.
É, azedou pra VKS aí. Tudo que a Team Solid queria, ter menos um jogador aí, ou melhor, menos uma equipe pra poder buscar esse título, nessa primeira colocação. Agora tudo na mão aí da galera da Magic Squad, que vem fazendo uma partida muito interessante e pode sim chegar no endgame. Por aqui é o Glory. Pode crescer, Carlos. Já são 8 abates, 9 contando, tá bom? É isso, é isso. Pra cima deles. Ah, o Glory com 9 eliminações. Vem pra cima. Tem a YM também com pasta e vem buscando não. Aí o jogador tomando ali na passagem, ficou difícil pra ele. Tentando ainda permanecer no jogo. Dentro do gás que dificulta ainda mais aí essa locomoção do jogador da Furious. 22 jogadores agora no game. Aí tem o Pasta colocando sua ideia lá também no solo. Se lançou. Pode cair com a Solid, hein? Pode ir, caiu com a Solid. Aí cai pertinho da Solid. Pasta consegue ainda a sobrevivência. Tem o Non na parte de baixo. Já foi também a Furious. Cai num top 7. E aí, Cabelo, tem a Team Solid aproveitando muito. Eu acho que o Pasta vai causar. Apesar que ele foi espotado agora, botou o gelo, vai se espotando pra todo mundo. Agora azedou. Mas ele tinha um posicionamento que ele poderia sim causar. O problema é que ele foi espotado pelo Guaxa ali de baixo, Carlão. É, causou no lobby ali, já foi. Aí o Guaxa, vem tentando de novo. E aí, Rafa, acerta o Guaxa. São dois jogadores a Team, só um agora. É só Nick, o último jogador da squad, ele que jogou demais. Jogou demais, aí não pode abrir brecha pra Magic. Magic acho que tá no game ainda. Aí Magic ainda acho que permanece ali no jogo. Tem aqui a XS também no jogo sozinha. É, tá no jogo. E aí, Cabelão, pode, quem sabe, buscar o primeiro lugar no último jogo. Com certeza, né? Tá tentando lutar pra isso, Carlão. Vamos acompanhar como é que vai ser a postura aí da galera da Magic Squad, tentando aí avançar e pegar esse campeonato um pouco mais à frente. Team Solid e Sokurik, último jogador, a Glory completinha e a Alpha 34 aparentemente completinha também. O Santi não quer guerra com ninguém, tá só se escondendo aqui, irmão. Santi. É... Ih! Ah, que isso? Que balão! Que balaço pra cima do Gil! Viu nem da onde veio. Aquele balaço perfeito do Santi. Meu amigo, sobrevive ainda. A YM permanece com ele, só que agora vem aquele engolidão, hein, Santi? Tem que fazer a boa, garoto. Nossa, se movimentou, tomou do MT7. MT7 derruba o Santi. Tem a YM caindo num sexto lugar. Aqui, Magic Squad com dois jogadores. É o Bops e Butch. Butch e Bops. Coloca o MT7 no jogo de novo. Então voltam com três jogadores. São 13 players por aqui ainda. A XSK e top 5 pra eles. E tem Team Solid permanecendo com o Nick, Cabelo. Só que eu não sei por quanto tempo. É, agora, poucos, né? Top 4 agora pra Team Solid. Top 3 liberado aí. A gente tem aí a Magic Squad ainda sobrevivendo, tentando participar desse endgame com a galera da All Glory e Alpha 34. É um top 3 final, Carlão. É top 3 por aqui, meus amigos. E aí tem... Olha o Glory, que isso, cara? Olha o Glory, o Glory vem com 12 eliminações, homem pegando fogo fortíssimo, é pra aparecer muito bem. Aqueles altos e baixos, o Glory tentando ainda se recuperar, tentando, quem sabe, ficar um pouco mais perto da classificação. Bops, arriscou aquela granadinha, tentou de novo, não acertou ninguém. Lá do outro lado tem jogadores, o Glory ainda. MT7, vem buscando, tem que aparecer também, vambora, garoto. MT7, aí carro monstro chega por ali pra servir de cover também. Jogadores vêm buscando e ninguém derrubou. Agora sim, né? Agora sim, Rafa. Coloca MT7 no chão. Tem aqui Bops. São dois jogadores. A Magic Squad vai tentar de novo cuidar da granadinha. Quase. Granadinha chegou pertinho. Tem aqui Verito. Glauco acerta Bardo. Pode, quem sabe, roubar esse Bui. A bala passou no vazio. E aí tem Alpha 34 do Rony. Pra quem sabe fazer a diferença e vir pra esse último Buia. Olha o Verito. Eles com três jogadores agora. E dividindo o mesmo espaço, Cabelo. Tem Magic Squad e Alpha. Exatamente, todo mundo na busca de fazer esse buiazão, o último buiazão de hoje. A galera da All Glory tentando de tudo, só que tomando muita pressão dessas duas equipes. E o posicionamento é muito forte ali da galera da Magic Squad, que com certeza pode vir forte nesse finalzinho de partida. Ih, velho! Bops, naquela granadinha maravilhosa. Granadinha perfeita, coloca o jogador no chão. Tem aqui Bops de novo finalizando na granada. Que isso, garoto? Que isso, Bops? Enquanto o Rafa tentando buscar aquele pezinho. Nossa, não acerta ninguém. E vem tentar salvar o seu companheiro, ó. Vai tentar salvar Verito. A Alpha 34 pode fazer esse avanço. Só que tem MT7 aparecendo. Coloca mais um jogador no chão. Não para, meu amigo. Não para. Vem pra cima agora. Chegou pra essa confusão. Glauco acerta o boot. Coloca o player no solo também. São dois jogadores da Magic Squad. Sobrou só um. Só Bops abandonado. Já subiu. E aí vem Alpha 34 pra cima. É pra atropelar. Pra garantir vitória. Pra cima deles, marca. Boa!
Tchau!